Sabem o que eles estão fazendo? É. Nem eles sabem o que eles estão fazendo. Não sabem o que estão fazendo. A galera chega, procura os mais informados, que dá pra perceber, né? Dá pra perceber na cara da pessoa. Tem gente, de fato, aqui dentro, não vou negar. Tem, tipo, deve ter uma pessoa ou outra que não sabe o que tá fazendo, saca? O pessoal do áudio e vídeo da noite tá gravando sempre, que a gente faz, pra, vamos dizer assim, rebater o que a mídia tá falando sobre a gente. Pra gente tentar, no final, fazer um documentário. E também vem vários outros colégios, igual vem o jornalista de Ponta Grossa daqui fazer entrevista com a gente. Vem o da PUC também fazer entrevista com a gente. Pra ver como é que tá tudo assim. Mas as outras, tipo a RPC, Record, essas coisas, não. A gente não deixa entrar. Igual eles vieram aqui e pediram pra gravar, mas por fora, assim. Aqui dentro a gente não deixa. É como dizer, a mídia é manipuladora e pode dizer outra coisa que a gente quer dizer. Os caras distorcem totalmente, né, nossa imagem. Até mesmo daí, quando a gente deu entrevista, eles pegam o que a gente fala e de tudo que a gente fala, eles selecionam o máximo que a gente falou pra parecer que a gente não tá informado, saca? A gente pode ter dado muito argumento, pode ter falado um monte de coisa. Eles vão chegar e vão pegar, vão selecionar a parte mais ruim que eu falei. Eles perguntam já uma pergunta sem nexo, assim, sabe? Fez a semana inteira conscientizações assim, e agora todo mundo já está com muita ideia do que é SMP, mas a gente continua estudando porque ela ainda é uma medida que tem um monte de planos controversos. A gente quer respostas, a gente quer uma revogação dessas leis ridículas, extraordinárias para o Estado, né? Extraordinário para o Estado e para a gente é deplorável. Inicialmente, pela carga horária, sim, porque eu trabalho, eu tenho uma vida lá fora, eu não posso me dedicar totalmente ao colégio. Tanto que às vezes eu preciso sair mais cedo, porque eu estou extremamente cansado. Mas eu não penso só em mim, eu penso nos meus filhos. Pô, como que vai ser daqui pra frente? Eu tô saindo do colégio em 2 anos, eu simplesmente não me preocuparia com isso, mas aí eu parei e pensei. Pô, meus sobrinhos que logo vão entrar no colégio, meus filhos, como que vai ser? Eles vão passar por isso, lutando por algo que eles já perderam, coisa que eu poderia ter lutado junto com outras pessoas e simplesmente deixei de lado. Tô ocupando mesmo, nem pensando em mim mais, tô pensando no futuro dos meus filhos, assim, com meus próprios irmãos que são mais novos, porque, tipo, pra mim não vai afetar tanto que eu tô no terceiro ano, só que eu tô me dedicando totalmente pra isso, pra mim mover pros meus filhos, pros meus irmãos, pra ele ter um futuro melhor na educação e pra eles verem, assim, que a gente fez a diferença, a gente conseguiu fazer a diferença pra eles, entendeu? A gente está ocupado aqui porque a gente quer uma educação ainda melhor. Aí a gente luta por uma educação melhor, chega alguém e ainda fala que ela vai piorar, tá ligado? A gente já não tava achando bom. Aí chega alguém e fala que vai piorar, com o discurso de que vai melhorar ainda para enganar a população. E aí a gente tem que mostrar que a gente estudou, que a gente, o que tá acontecendo e que, né, a gente não pode deixar. A gente tá aqui porque acaba, porque querem privatizar o ensino, porque querem mão de empresário dentro do colégio público, saca? Porque querem transformar a escola em mais um meio de capital, aquele sistema de trabalho com menos recurso para ganhar mais, saca? Tipo, é a mesma pira, assim, de fábrica. Não querem ser uma fábrica, não pode ser. O Beto Richa, né, deu uma nota. Ah, eles estão lá, massa de manobra da CUT e da PP. Sindicatos ligados à CUT, ligados ao PT, que querem a baderna no país, usando de forma criminosa as nossas crianças das escolas, que estão nas ruas protestando, não sabem nem o quê. Numa perfeita doutrinação ideológica das escolas do Paraná e do Brasil. A gente chegou aqui e falou para todo mundo. Galera, temos um assunto importantíssimo para falar com todos vocês. Todo mundo foi pro meio da arena ali,
eu comecei a falar pra todo mundo que a gente começasse unido. Na segunda-feira, chegou uma menina aqui de História, né, do Centro Acadêmico de História, e deu uma aula sobre MP. Uhum. Então a gente já começou a se conscientizar ali. Essas pessoas que assistiram a aula, claro que não foi todo mundo, elas estão aqui hoje, tá ligado? Todo mundo que assistiu a aula tá querendo ocupar. Porque sabe que não pode acontecer isso, saca? Ou se elas não estão aqui é porque o pai não deixou. Porque o próprio governador disse que não é pra deixar porque tá tendo vandalismo, é só sexo e é só, saca? Porque a galera faz boatos correm, mas eles não estão ninguém aqui dentro pra ver como que tá, tá ligado? Tipo, a gente tem comissão anti-vandalismo, a gente tem comissão pra arrumar as camas e tudo mais, pra falar pra galera, pros casais e tudo mais, a gente conscientiza a galera que não é paraíso ou festinha, tá ligado? Aqui é uma ocupação política. A gente tá aqui porque a gente tem força, a gente acredita no ensino médio. Eu passo muito menos fome aqui na ocupação do que quando tenho aula. A gente se ofereceu pra fazer o almoço de hoje pra eles, né? A gente fez juntou alguns professores e algumas pessoas da escola que estavam dispostas a cozinhar hoje. E conversou diretamente com o pessoal da ocupação, com o comando de ocupação, pra que tivesse o almoço hoje. Risoto de frango pra quem come carne, risoto de legumes pros vegetarianos. Quem que tá apoiando? Professor, é aluno, é pai de aluno. É tipo, não é um sindicato que tá vindo aqui trazendo tudo pra gente. Não é, sim, o PT que tá vindo aqui trazendo tudo pra gente. Não é a CUT que tá vindo aqui trazendo tudo pra gente. Show, né? Da banda vai ter velocidade que veio, o pessoal trouxe a ação pra poder entrar. E eu tô levando ele. Essa doação vai para o Colégio do Campo Comprido. É um combo que a gente está montando, que a gente tem ali marcado certinho as coisas que tem que ir. E daí o pessoal vem aqui, pede a doação e a gente faz um combo e leva para eles. Eles querem dar apoio, eles querem dar apoio, tá ligado? Mas a gente tem muita gente querendo ajudar a gente. E a gente se organiza, saca? Daí chega mais doação aqui, porque por ser o CEP, tem muita visão, né? Tem muita visão. Então a gente tem muita comida e a gente tá repassando pros outros colégios que estão mais necessitados também, né? Sim. A gente, cara, é realmente um aprendizado muito de colaboração e conjunto, coletividade. Ocupação é coletividade, resistência, amor. A gente tem pais sempre dormindo aqui. Tá uma coisa coletiva assim mesmo. Mas a gente tá aqui, a gente faz aulas, a gente faz debates, a gente tá aqui pra conscientização do povo também, né? A galera fala, não tá tendo aula, mas é porque porque a galera ainda tá acostumada com esse sistema de aula, né? A gente tá crescendo muito, todo mundo que tá aqui tá crescendo muito, não só com um aprendizado de coletivo, de cada um ajuda o outro, e a gente precisa de todo mundo pra conseguir sobreviver, saca? Cada um precisa dar um pouquinho de si. Uhum. A coletividade aqui é o nosso maior bem, saca? Além disso, a gente não tá só aprendendo isso pra vida, a gente tá aprendendo, a gente tem aulas, tá tendo debates super importantes, assim, tipo, a galera chegar aqui e ter uma aula de história pegar a MP e debater a MP, assim, pra caramba, saca? Veio ontem aí a Mônica Ribeiro. Estudou, uma professora da Federal, se não me engano. Uhum. Estudou pra caramba, assim. A MP fez um debate com todo mundo. Justamente porque a gente tem que continuar conscientizando as pessoas. Continuar fazendo elas pensarem, saca? A gente precisa de uma sociedade crítica. E não uma massa de manobra, uma massa de trabalho escravo, tá ligado? Uma máquina. Não, a gente sabe que ela tem um tempo aí pra ser aprovada e a gente tá aqui pra ela ser revogada, né? Uhum. A gente fala isso o tempo todo. A gente fala isso nos gritos que a gente fez, no ato que a gente foi pra rua, e a gente, né, por exemplo, se a MP não revogar, o Brasil vai parar, né? Então a gente sabe que ela tem um tempo pra aprovar, uhum, pra ser aprovada, que a gente tá aqui agora pra impedir que ela seja aprovada, né? Começamos a nos articular com pessoas interessadas a fazer com que a UTFPR entrasse para esse hall
de movimento, porque tínhamos muita consciência de que era importante participar desse movimento que foi considerado o maior movimento estudantil do mundo, porque não teve um país hoje que se tem notícia que teve tantas escolas ou universidades ocupadas contra uma medida governamental quanto nós tivemos no Brasil em 2016. Bom, a partir disso, articulações, programação, a gente conseguiu se auto-organizar muito bem, a gente já tinha planejado quais seriam os primeiros passos da ocupação, né? Foi um projeto coletivo muito, muito interessante e muito cheio de nervosismo, porque a gente não sabia se ia dar certo ou não, a gente sabia que poderia receber muita repressão e a maioria das pessoas tinham medo de realmente de efetivar a ocupação, principalmente do campus inteiro aqui central, e não deu outra, só que a violência a qual nós sofremos foi muito maior do que a expectativa. A gente sabia que ia sofrer muita retaliação, perseguição e que muitas pessoas iam ser contrárias a isso. Mas o que a gente passou na UTFPR tem consequências até hoje no nosso psicológico, no nosso físico, no nosso emocional. 24 horas por dia nós tínhamos que andar de balaclava, ou seja, com os nossos rostos tampados, devido ao fato da tamanha perseguição que estava existindo, né? Tinha pessoas que ofereciam, por exemplo, dinheiro e bombons, outros tipos de recompensa por fotos de ocupantes aqui dentro, né? E eu fui uma dessas pessoas. Então, eu fiquei extremamente... Você acaba ficando com o seu psicológico muito abalado, né? E a gente tinha 24 horas por dia ataque. De manhã já vinha o movimento Desocupa, durante a tarde também a gente só conseguiu realmente sobreviver devido à solidariedade, né, que inclusive foi um dos nossos projetos principais, eu acho que de todas as ocupações, que é realmente construir algo que seja solidário, né, justo e igualitário. A gente trabalha o dia inteiro para ter um... A senhora pega e leva lá essa filmagem, mostra para eles lá o que eles têm aqui. Infelizmente a gente vive numa sociedade que não nos proporciona o amor ao próximo. Não nos proporciona, na verdade, a competitividade. Galera, por favor, a gente vai repetir. Não subam no portão, não quebrem, não deterem o patrimônio público, por favor. Vocês falaram que iam ocupar, vocês têm que ocupar e resistir, gente. Tá legal que vocês têm um monte de pauta pra pôr? Beleza, vocês têm um monte de pauta pra pôr. Mas vocês ocuparam, a princípio, pela MP e pela PEC. E que foi o que a maioria das universidades fizeram. Aí agora vocês colocaram um monte de pauta e tá? Não, só vai ser três pautas. Essas três pautas vão ser atendidas. E a MP e a PEC? Entendeu? Então, assim... Um monte de estudante foi ameaçado por traficante, um monte de coisa aconteceu, um monte de estudante apanhou, um monte de estudante foi assaltado, um monte de estudante... Aconteceu muita coisa dentro das ocupações, gente, que, claro, não vai aparecer na mídia. Porque isso que vocês estão passando, gente, é um bando de fascistinha riquinha que nem sabe o que estão fazendo. Não devemos agredir as pessoas, tá? Eu tô dizendo que ninguém agrediu ninguém. Não devemos agredir as pessoas. Isso é uma usurpação de direitos. Pessoal, assim, ó, tem direito de quebrar, vamos cobrar o direito, não com as mãos. Para isso existe mecanismo. Procure os mecanismos legais e o faça. Não, nós queremos fazer, nós queremos fazer a coisa correta, tá? Não com a própria mão. Nós estudantes que estamos nas escolas não somos vagabundos, como dizem aqui, como a sociedade lá fora diz. Nós estamos lá por ideais, nós lutamos por eles, nós acreditamos neles. Eu convido vocês a irem nas ocupações, a ver o nosso desgaste psicológico, a ver que não é fácil estar lá e que a gente vai continuar lutando. A gente vai continuar lutando porque a gente acredita nisso. A gente vai continuar lutando porque a gente está em busca de conhecimento e que a gente não vai parar de ir atrás do conhecimento. Eu convido vocês a ir lá, a conhecer o movimento. E vocês vão ser
bem, muito bem recepcionados, porque a nossa ideia é apresentar para vocês porque a gente está lá. O movimento estudantil nos trouxe um conhecimento muito maior sobre política e cidadania do que todo o tempo que nós estivemos sentados enfileirados em aulas padrões. Uma semana de ocupação que nós estamos nos trouxe mais conhecimento sobre política e cidadania do que muitos outros anos que a gente vai ter dentro de sala de aula. Apesar de toda essa ridicularização, desmoralização, apesar de sermos ofendidos, apesar dos problemas que a gente vai enfrentar, a gente ainda consegue ter a presença da felicidade. A gente tem a presença da felicidade porque a gente percebe que nós deixamos de ser meros adolescentes. Nós nos tornamos cidadãos comprometidos com... Chegou a nossa reintegração de posse. Nós já havíamos sabido que a reintegração de posse havia sido pedida. A gente só não sabia quando que ia chegar o oficial de justiça com a PF e com o representante da universidade, né? Representante institucional. Chegou, tem uma viatura e o oficial de justiça acompanhado do professor Mariano, que é o pró-reitor de assuntos estudantis, como eu havia dito, assim como o pró-reitor de assuntos administrativos, que está representando a reitoria. Bom, gente, são essas as alternativas, esperar aumentar o contingente ou sair dentro de uma hora. Não, se vocês falarem que vão desocupar, ele vai esperar a desocupação. Tá? Se daqui a uma hora ele me ligar e falar, olha, eles decidiram desocupar, eles estão organizando as coisas, ele vai esperar essa organização. Se demorar muito tempo depois disso, ele vai chamar a polícia, se ele perceber que está sendo enrolado. Precisa de uma educação que forme seres humanos, que a gente já tem muito ódio, a gente já tem muita máquina, a gente já tem muita pessoa vivendo numa engrenagem gigante, num sistema. Acordar, ir pro trabalho, trabalhar o dia inteiro para poder ir no final de semana, a semana inteira, para comprar coisa no final de semana, sabe? Isso já tá muito na cabeça das pessoas. A MP, ela só vem ainda para aumentar essa situação, sabe? Ela só vem para priorizar ainda mais, para que o jovem de hoje, para o futuro de hoje, esteja mais acostumado com isso. Para que não tenha nem pessoas que, como a gente que está aqui agora pensando, saca? Eles querem acabar com esse tipo de gente. Porque se acabar com esse tipo de gente, não tem uma escola ocupada. Se não tem escola ocupada, eles fazem o que eles quiserem. O pós, no sentido do que fazer agora, infelizmente me dá vontade de chorar. Mas eu identifico que tem que haver esperança. Independente da gente ter perdido principalmente a nossa pauta, que foi a PEC 55, a gente tem aí agora outras lutas, como a reforma da Previdência, a reforma trabalhista, né? Sobre a juventude e o movimento estudantil como um todo,
Ele não pode se deixar ser desarticulado dessa forma. Ele tem que resistir e criar espaços cada vez mais democráticos, de amplo debate e empoderamento. E, principalmente, cuidar da sanidade mental, porque sem sanidade mental não existe possibilidade de luta. A gente tem que continuar ocupando e resistindo. A gente tem que continuar encontrando maneiras de enfrentar o Estado. Porque o Estado, não me importa se ele diz que é democrático, ele não está sendo. Nós passamos por um golpe e estamos agora vivendo um estado de exceção onde a violência às pessoas que lutam está cada vez maior. Somos criminalizados nas ruas, somos criminalizados nas leis e o judiciário também é falacioso e também nos recrimina. Então, se nós não podemos ocupar uma rua contra uma medida, ocupar uma universidade pública, que é a nossa, o que, que nós iremos fazer? A gente tem que pensar nisso. Cadê a nossa democracia? E para ela existir, o povo precisa participar. E a gente não pode desistir de querer ter uma democracia e ter voz. Nós, estudantes, gostaríamos de informar que hoje estamos tentando negociar o arma da integração apontada para o movimento. Hoje gritamos para todas as escolas do Paraná e do Brasil que se mantenham e resistam. Uhul! E ocupem suas escolas e ruas. Amanhã os estudantes do Paraná e do Paraná irão se reunir às 10.